Burro! Burro! Burro, não faça isso! Meu Deus do céu! 3, 2, 1. Partiu! Marcondes. Thank you.
Acerta, por favor. Por favor. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Boa noite, maninho, beleza? Agora não posso, Diego, agora não posso. Agora eu tô no melhor recorde da vida. Da vida, velho, da vida. Do universo. Agora não posso. Meu Deus. Indo bem, né? Escolhi a arma errada. Tá bom, gente. A NDPB. Bora. Não consigo mesmo. Como é que você adivinhou?
mano. Nossa. Bora. Só bora. Só bora. Gente do céu, olha esse tempo, gente. Olha esse tempo. Só bora. Só bora. Coloquei a arma errada de novo.
Mas deu bom aqui, ótimo. Bora. Nossa, eu fiz o tempo igualzinho! Igualzinho! Fiz o tempo igualzinho, velho! Não é possível! Igualzinho! Igualzinho! Maldito RNG, mas vambora! Do tempo igualzinho. Não, Diego, tá. Olha, não foi igualzinho, perdi 2 segundos. Última tela, gente, bora! Espero 2 segundos, não, agora não dá. Nossa, agora acabou minha arma certinho. Nossa, o bomba colaborou, velho. Chegamos no chefão final! Põe no comentário! Ah!
BBB 24 e 29. Ah, mais um PB. Excelente. Mais um PB, pessoal. Muito obrigado. Não valeu. Não consigo, Diego. Cara, 20, ó, agora eu tô a menos de 2 minutos do primeiro lugar. Primeiro é 22:32. E eu só virei 15 minutos. Mas nem com o Game Gine. Ai, ai. Ainda esperaria que ele 2 segundos pra ficar igualzinho. Vou fazer a mesma coisa, tá? Amanhã o vídeo. Deixa eu acabar o final aqui, peraí. Tá aí, Diego. Não é uma ideia ruim, não. Jogar Mega Man Kaizo. Não é uma ideia ruim, não. É. Gente, mesma coisa, tá? É, agora, amanhã, sexta-feira, meio-dia e meia. Meio-dia e meia, não é meio-dia e meio, tá? Eu falei meio-dia e meia no vídeo anterior. Meio-dia e meia. Estreia deste vídeo com 24 minutos e 29 segundos. Mais um PB de Rokuman Senpai. Muito obrigado a todos vocês que acompanharam. Um forte abraço. E vamos continuar tentando, viu? Porque é possível baixar. E eu vou fazer de tudo para baixar esse tempo. Valeu, gente. Forte abraço e até a próxima. Fui!